eu falei sobre o bruxismo, o apertamento é o ato de apertar, né, os dentes ou fazer uma isometria da musculatura acordado. Às vezes a gente, no momento de concentração, no momento de nervosismo, a gente não percebe e a gente faz um apertamento, né, um movimento forçado dessa musculatura, que aí provocam dores, porque leva ao quê? Uma fadiga muscular.